lindo isso daqui hoje, meu. A gente merece o título mais do que tudo, todo mundo sabe disso, meu. Essa torcida do Palmeiras é diferenciada, meu, coisa linda. O ônibus tá chegando por aí, a festa já começou aqui. Olha o que a torcida do Palmeiras tá fazendo por esse time. Vamos lá, galera.